E você, aqui é o Mestre Fruk, trazendo pra vocês, em live, ao vivo, a lore dos Argonianos. Bom, meus caros, tem muita coisa pra gente falar sobre essa maravilhosa raça de Tamriel. Tô aqui com a minha personagem Argonian, no mapa aqui de Mirkmire, casa aí dos Argonians, né, pleno Pântano Negro, conhecido aí como Black Marsh, região. Vou falar muito sobre essa região, vou falar sobre a raça e vou dar um geral sobre tudo, sobre o Rish, sobre as eras. Vou falar aí sobre os combates que eles tiveram, como que eles sobreviveram pelas gerações. Vou falar sobre o seu esporte, eles têm até um futebol argoniano, beleza? Então vamos lá. Primeiramente, galera, os argonianos em sua língua, vamos dizer assim, natal, né? Sua língua principal, eles não falam o mesmo idioma dos homens, né? Eles têm uma língua própria deles, conhecida como Jel. Eles são chamados de Saxliu, né? Saxliu seriam os Argonians. Ou o povo da raiz, né? São aí nativos reptilianos do Pântano Negro, né? As outras raças aí preferem chamar eles de lagartos ou mesmo de povo lagarto. É claro que isso aí carrega um pouco de denotação, né? Eles às vezes usam aí pra poder tirar um pouco de sarro, né? Diminuir os Argonians, tratar eles de forma desdenhosa. Eles possuem uma expectativa de vida não igual aos elfos, mas igual a dos humanos, né? Muito similar à dos humanos. Ou seja, eles vivem pouco, né? Se comparado às outras raças de Tamriel. E ao longo das eras aí da sua história, eles sempre foram os mais incompreendidos e difamados e injuriados aí de todas as raças, beleza? A origem exata dos Argonians é desconhecida, né? Eles já viviam aí em comunidades desde quando os Aldimérios começaram a explorar Tamriel. Então desde o início tinham Khajiits por aqui, tinham Argonians também, né? Assim que os Elfos chegaram, os humanos começaram a chegar, eles já estavam aqui. Claro que Black Marsh naquela época era habitado por diversas raças, né? Desde a antiguidade, desde a primeira era. A gente tem aí raças como os Kotring, os Velote e mais tarde os Ailides Barsaébicos, né? Barsaébicos. A tradução, os Barsaébics. São elfos que fugiram ali do controle ali do... quando eles estavam sendo mortos em Cirodiil, eu falei isso na Lore dos Imperiais. Eles estavam sendo mortos, caçados pelos Imperiais, os primeiros Alessianos. E eles tiveram que fugir ali da região onde é Cirodiil, ali de Coloven, Bienai, de toda aquela região. E muitos se abrigaram aqui no Pântano Negro. E aí eles deram origem a esses Ailides Barsaébicos, né? E tem também os Lilmoth, né? Que são conhecidos, Lilmothith, na verdade. São conhecidos como... os Vulpinos. O que, que seriam os Vulpinos? Eles seriam uma raça similar aos Khaji, porém, sendo aí raça de homens raposa, né? Em vez de homem gato, eram homens raposa. E por que que não tem essa raça no Ezo? Vou falar mais tarde, beleza? Eles foram dizimados por uma gripe que se passa pouco tempo antes, 5 anos antes aqui mais ou menos do The Elder Scrolls Online. Então uma coisa bem recente essa gripe e essa raça acabar aqui de ser extinta. Beleza? Os argonianos acreditam que suas almas eles foram dadas pela Rish, beleza? E a maioria deles são capazes de sentir a presença da Rish em sua mente, né? O tempo todo. Isso o tempo todo. De vez em quando eles recebem um chamado da Rish, eles sentem uma coisa forte e eles atendem a esse chamado. E eles descrevem também que é muito difícil você conter o chamado da Rish. Você... Se ela te pede pra fazer alguma coisa, você não consegue conter isso, você vai e faz. O que, que seriam as rixes? As rixes... Eu vou falar daqui a pouquinho, beleza? Outra coisa também, quanto mais eles se distanciam do Pântano Negro, dessa região de Black Marsh, que eu vou mostrar pra vocês aqui, essa região de Black Marsh seria essa região, beleza? Mas aí eles... vão perdendo essa conexão com a Rish, né? Mas ela vai ficando fraca, beleza? E alguns argonianos, eles nascem longe da Rish, né? Não é da cultura dos argones eles nascerem longe da sua Rish. A Rish seria meio que uma árvore, né? Parece uma árvore. Na verdade, é uma árvore, vamos dizer assim, senciente, né? Ela tem vida própria.
E ela é tipo uma divindade para os Argonians. Ela tá presente, uma Rish, em cada um dos vilarejos, em cada povo, em cada tribo argoniano, tem uma Rish diferente. Em teoria, elas estão todas conectadas entre si. E elas se comunicam entre si, através das raízes. E elas guardam as memórias. E elas induzem pensamento nos Argonians. Elas meio que fazem um papel de uma consciência coletiva para eles. Beleza? E os Argonians que nascem longe da Rish e às vezes têm os seus ovos botados longe, Argonians estrangeiros e tal, que não vivem aqui no Pântano Negro, eles são considerados aí como desfavorecidos por não ter essa conexão. E eles podem recuperar em algum momento da vida? Sim, eles podem recuperar. Eles podem entrar num ritual com a Rish, se alimentar da seiva e recuperar esse vínculo. Porém, é uma coisa assim muito triste para um Argonian saber que um outro irmão deles não teve esse vínculo, essa oportunidade de nascer perto de uma Rish, sabe? Outra coisa também, os Argonians aí possuem características de peixes, anfíbios e até de pássaros, né? Essa minha Argonia, por exemplo, ela tem um penacho na cabeça. Pra que serve as penas deles? Não sei, sabe? Não tem muita utilidade, a não ser estética mesmo. Agora, as características de anfíbios são muito interessantes. Eles podem respirar embaixo d'água, eles possuem guelras atrás dos ouvidos. O que explica muito a passiva deles de nadar mais rápido no ESO também, né? Outra coisa, a cauda eles utilizam para nadar no mecanismo aí parecido com o mecanismo das enguias, né? Seria o quê? Eles utilizam aquele movimento, né? Pegam um impulso com a cauda para que eles consigam aí nadar mais rápido. E tem uma passiva também de nadar mais rápido no ESO. É bem interessante, você vê que a informação toda ela se conecta, né, com o que a gente via no jogo. Além de tudo, tem mais uma aqui na lista que bem legal, que mostra que eles são excelentes alquimistas, né? Se a gente for pegar aqui, ó. Essa aqui, Resourceful, eles são os melhores alquimistas aí que existem no continente. Então, vou falar disso aí depois, eles fabricam os venenos mais letais também. Tá vendo aqui, ó, velocidade de nado, né? Eles conseguem nadar mais rápido, característica própria dos Argonians, de anfíbio, bem legal. Uma coisa bacana também, uma curiosidade, é que os gêneros dos Argonians são descritos muitas vezes nos livros do Elder Scrolls como fases da vida, né? Então, muito provavelmente, um Argonian ele nasce sem gênero. Você não sabe se ele é homem, se ele é mulher. É claro que isso é uma informação assim, que ela precisa de mais confirmação, né? Porque o jogo ele tem diversos livros dentro dele. E você lê e algumas coisas não ficam claras às vezes. Então, a gente acaba criando teorias em cima dela. Isso é uma coisa muito comum. É dito que os Argonians, quando chegam na sua juventude, eles lambem da seiva da Rist para poder estimular suas glândulas, né? E essas glândulas ali vão produzir os órgãos que eles precisam. No caso, as fêmeas elas têm seios, que não tem utilidade, porque eles colocam ovo, eles não são mamíferos, mas eles foram criados dessa forma, né? Eu não sei o que eu vou questionar isso. E aí a aparência do Argonia, após a sua juventude, ele muda, né? Tornando aí uma mulher, uma fêmea ou um macho. Beleza? Uma coisa interessante é que existem relatos de pinturas antigas nas cavernas dos Argonians que retratavam eles como árvores, como se fossem descendentes direto das Rishes, né? E essa aparência dos lagartos, de uma aparência humanoide, acredita-se que foi dada com o tempo. A própria Rish, ela criou uma mutação, ela fez os Argonians terem essa aparência para que eles pudessem viver na sociedade com outros seres deste mundo. É uma teoria também, beleza? É certo aí que o povo lagarto, eles no passado construíram estruturas enormes, pirâmides enormes, conhecidas aí como chamas, né? Esses chamas, porém, eles foram abandonados com o tempo aí por motivos desconhecidos. Desconhecidos, vou falar daqui a pouco o que poderia ser uma possível teoria para eles terem abandonado tamanha cultura, né? E por motivo desconhecido, Saxilio, né? Esses Argonians atuais, eles não se lembram da vida naqueles tempos, né? E atualmente eles vivem em cabana de lama no norte do continente ou nessas cabanas de madeira, tá vendo? Como aqui em Markmire. Aí você pode pensar, poxa, eles tinham estruturas tão maravilhosas, pirâmides e tal, por que que eles deram esse downgrade, né? Eles começaram a construir coisas mais simples e viver em coisas mais simples.
Tem uma explicação que pode ser uma possível explicação, né? Isso aí. E essa explicação pode refletir muito aí no modo de vida deles, beleza? Vamos lá. O Jell, que eu falei, é o idioma dos Argonianos. Ele é a única linguagem que não deriva do Yonofex, né? O Yonofex seria a linguagem dada pelos antigos, né? Pelos primeiros, pelas divindades, né? A língua dos imperiais, dos elfos, tudo deriva do Yonofex. A dos Argonians, não. Eles acreditam que ela veio da própria Hist. Beleza? E engraçado que ela não possui verbos nem no pretérito, né, no passado e nem no futuro. A linguagem dos Argonians só tem verbos no presente. E por que disso? Porque isso reflete a forma de vida deles, sabe? Eles não se preocupam com o futuro ou com o passado. Eles só querem saber do agora e eles só se concentram nisso. Então eles são uma raça que perdoam outras raças facilmente. O que explicaria muito até deles serem escravizados e serem talvez o povo até mais fácil de ser escravizado, né? Eles não guardam tanto rancor quanto outras raças. Engraçado que esses dias eu comentei isso, o meu amigo Derek, ele ainda falou: olha, eu sou um Argonian e nem sabia, né? Porque nos preocupa com o futuro. Tamo junto, Derek. Bom, galera. A gente sabe também que os Argonians, eles não expressam bem emoções, né? Eles têm essa cara, tipo, você não sabe se ele tá sorrindo, se ele tá debochando, se ele tá pensativo, se ele gostou, se ele não gostou. A única emoção que eles expressam muito bem é a raiva. Você sabe muito bem quando o Argonian está com raiva, porque claramente ele mostra os dentes e ele retorce, ele espreme o olho dele. É a única expressão que as outras raças conseguem diferenciar. Mais tarde vai ter um conto aí de um orc e ele comenta um pouco sobre uma brincadeirinha que ele fez com o Argonian e ele não sabia dizer. Era impossível para ele dizer a sua expressão, né? O dublador fez pra gente aí, bem legal. Os Argonians, eles demoram a confiar nos outros, né, em outros, principalmente forasteiros, porém eles são muito leais, assim como os orcs, né, e eles lutarão até a morte por seus amigos. E pelos seus ideais também, né. Eles não guardam ressentimento entre si, como eu havia falado, e eles mostram uma indiferença, na verdade, entre as ações das tribos, né. Odiar um ao outro é odiar a si mesmo. Todos são pessoas da raiz, todos são filhos da raiz. Todos são filhos das Hists, né? E por isso é melhor você esquecer, nas palavras dos próprios Argonians, é melhor esquecer e seguir em frente, né? O que reforça o querer viver no presente sempre, né? Eles preferem esquecer e seguem em frente. E aí vai o curso da vida, né? Com o tempo, os Argonians, eles construíram aí uma civilização que se perdeu, né? Assim como o próprio propósito, como eu havia falado, dos seus Shammers e suas técnicas usadas para construí-las, né? Isso é uma clara, referência aos Astecas, né? Se a gente for olhar aos Astecas, até aos Egípcios, né? Que eles estão lá até hoje, os povos, mas tá, como é que eles construíram as pirâmides? Ninguém sabe, nem eles mesmos sabem, entendeu? Ah, foi ET, foi, não sei. Os Argonians foi uma clara referência a esses povos, né? Eles construíram construções que até hoje a galera, ninguém sabe explicar ao certo como é que foi isso. Acredite-se que essas estruturas eram feitas aí para adorar a Siths, né? Siths, para quem não sabe, a entidade, o deus do vazio, né? Aquele que... O primeiro, né? Um dos primeiros seres da existência, né? Da origem ali do próprio Padomai. Eu falei isso em outra live. É uma entidade que representa o nada, o vazio. Seria tipo aquele que estava presente no início da criação, beleza? Por que eles acreditam nisso? Justamente porque muitos dos Shammers foram construídos aí sob templos de Siths. Se você for no mapa de Shadowfen, mapa de Shadowfen, tá aqui, ó. Você vai ver que em algumas das construções, né, Broken Tusk, a ruína de Atanas, se você for em alguma delas, você vai encontrar ali muitas vezes estátuas do próprio Siths. Beleza? Inclusive na ruína aí de Sunscale Strand, né, que fica aí a sudeste de Shadowfen, que foi construída sobre um desses templos de Siths. O fato é que as sociedades antigas dos Argonianos elas sumiram após o evento conhecido aí como Duskfall, né? Enquanto outras raças ficam perplexas com isso, tipo, caramba, como é que vocês podem simplesmente ter esquecido como é que fazia, o que vocês faziam, né?
Os agonianos, eles veem isso aí como algo natural. Tipo, ah, aconteceu com uma sociedade que só cultuava a destruição. Então a gente não tem interesse em querer saber disso aí. Beleza? Uma coisa bacana sobre os homens lagarto é que eles possuem um ritual de acasalamento, sabe? Que eles aí... É um pouco estranho, sabe? Mas é bacana. Eles atendem um chamado da Hrist e participam de um evento anual, né? Indo para a cidade de Hrismer. Hrismer, se eu não me engano, é a cidade ali do centro de Shadowfang. Se eu não me engano, ela fica por aqui. Acredito que seja aqui. Eles vão para a cidade de Hrismer. Ou ela é mais interior do Pântano Negro, se eu não me engano. E eles participam de diversas provações, né? Eles participam de diversas provas e aos vencedores é dado o direito de acasalar. E os perdedores, eles têm que voltar no próximo ano e tentar as provações novamente. E aí é uma clara tentativa de manter os mais fortes ali, né? Na raça dos Argonas, né? Eles também têm outros costumes estranhos, né? Não para por aí. Eles também gostam de deixar pássaros limparem os seus dentes depois das suas refeições, depois do seu almoço. E eles também gostam de colocar as centopeias nos seus travesseiros aí para dar uma agradável sensação de formigamento enquanto eles dormem. Além de tudo, eles gostam de vestir meia nos seus rabos, cara. Meias, e colocam pedras quentes nos bolsos das meias, tipo, que eles colocam no rabo, sabe? É muito engraçado. Os Argonas, eles habitam, pessoal, principalmente as terras aí de Black Marsh, né? Da qual os Merra aí, eles chamam de Argônia, né? Os elfos chamam de Argônia. Para evitar essa conotação negativa trazida por Black Marsh, né? Que significa meio pântano negro, né? Traz uma coisa negativa. E eles já tiveram muito interesse econômico e outros tipos de interesse também que viriam em outras eras. Então, chamar de Argônia é uma convenção mais bonita aí dos elfos, beleza? Black Marsh é repleta de pântanos, né? E plantas venenosas e predadores violentos. E isso fica muito claro aqui em Mirkmire. Você não consegue dar um passo sem pisar numa planta e parecer que a planta quer te matar. É tipo a Austrália do Elder Scrolls, beleza? E apesar do seu clima tropical, quase nada cresce aqui. Nada assim que eles trazem de fora. Além da vegetação daqui, é complicadíssimo você conseguir plantar coisas que já não sejam naturais aqui do pântano, beleza? Então, por tempo, por gerações aí, alguns Argonas tentaram vender terras aqui para comerciantes e tal. E aí não deu certo, né? Eles, né? Com o tempo eles descobriram que não nascia nada aqui que eles queriam e acabaram abandonando as terras. O fato é que os habitantes mais antigos aqui do Pântano Negro são as próprias Hrists, né? É dito aí que a própria província de Black Marsh, né, o Pântano Negro, ele veio inteiramente do Oblivion. Conhecido aí como o Helm of the Hrist, né, o Reino das Hrists. É descrito como um reino misterioso, coberto aí por árvores sencientes. E relativo a esse reino aí, temos a Hrist do Mundus, né, que é onde a gente está. E temos também lá os Campos do Arrependimento, né, que seria o reino de Clavicusville. Ou seja, no início deveria existir um reino, isso é uma teoria, um reino das Hrists, né, o Helm of the Hrist. E aí depois ele foi destruído. E parte dessas árvores, né, uma parte desse mundo caiu aqui em Tamriel, se tornando Black Marsh. E outra parte, outras Hrists foram levadas para o Oblivion de Clavicusville. Então você vê a presença de Hrists nos dois. E essa referência você vê no livro do Cidade Infernal, e eu vou falar mais tarde sobre ele, beleza? Esse reino das Hrists, ele é habitado pelos Whisperers, né? Que é um tipo de criatura incandescente, tipo uns brilhinhos que eles ficam pairando por aí. É o que se sabe sobre lá. A mitologia taniélica, galera, diz que esse reino aí foi destruído em sua maior parte na Guerra dos Yonofeis, lá no início, né, da criação. E uma pequena parcela do reino sobreviveu, se tornando Black Marsh. Mas o restante de Black Marsh, né, grande parte foi inundado aí pelo mar. É claro que é uma coisa muito evidente quando você chega aqui no litoral de Mirkmire. Você consegue ver que realmente o mar, ele tomou conta de grande parte aqui e transformou o restante aí num belo de um pântano, né. Isso tudo lá na Dawn Era, né, na primeira das eras lá, né, nem na primeira era, que veio antes, né, da primeira era. O que implica que Black Marsh, né, ela pode ser um fragmento
de outro reino de Oblivion que sucumbiu na criação do Mundus, né? Quando Lorcan fez todo o seu plano e etc e tal. Tendo uma parte vindo para Tamriel e a outra parte, como eu falei, para o reino de Clavicusville. Que logo daria origem ali à ilha de Umbriel, que é a cidade infernal, que eu vou comentar logo mais. Bom, os Argonians, eles vivem aí em muitas tribos. Principalmente, isso aí é muito evidente, aqui na DLC de Mirkmire. Você vê claramente, pelo menos aqui, umas 5 tribos diferentes, se eu não me engano. Eu vou falar sobre cada uma delas. Primeiro, meus caros, aí a tribo dos Wasik Halil. É engraçado que esses nomes argonianos, eles não são pronunciáveis na nossa língua, né? A gente fala, os Wasik Halil. Só quem consegue pronunciar a língua Tiel são os próprios Argonians. Os humanos, assim como nós, não conseguimos pronunciar essa língua. Ela é impronunciável para o ser humano, né? Você precisaria ter uma língua de serpente e falar aquela coisa meio... sabe? Para você conseguir falar isso aí. Tá, mas vamos lá. Os Hasik Halil, ou conhecido também como Bright Throats, né? Você já deve ter visto 7 no ESO. Seriam os pescoços claros, né? Traduzido. É uma tribo composta aí de animados artesãos, né? Que adoram manter uma relação saudável com ambos os lados, tanto com a galera que habita o Pântano Profundo, quanto os forasteiros das regiões aí costeiras, beleza? Famosos por sua riqueza cultural, famosos aí na música, na arte, e assim como seu talento natural como mercadores, são exímios diplomatas e entalhadores, e fazem diversos itens como instrumentos musicais, como utensílios de cozinha, armas... E os mais respeitados aí, Shek Kis, né? Que seriam bonecas feitas de semente, que eles acreditam, eles veem como talismãs mágicos que promovem aí uma certa proteção, beleza? Nós temos aí também os Veshkilil Tsel, que seriam os Ghost People, né? As pessoas, o povo fantasma. Quem que é o povo fantasma? Eles são aí nativos de Mirkmire e possuem uma péssima reputação. Por que eu falo isso? Porque eles vivem totalmente nas sombras, né? Eles saem aí apenas do Pântano Profundo para perseguir ou abduzir aí os desavisados, né? Muitos nunca nem os viram em carne, né? Só sabem que eles existem, né? Mas dizem que eles são tão pálidos que é possível ver os ossos deles, né? São argônios extremamente pálidos. Eles estão envoltos em mistérios aí até pelos próprios locais, né? E os rumores são muitos, galera. Tipo, apesar das coisas parecerem certas sobre eles... Pode-se dizer aí que apenas duas coisas certas sobre eles, na verdade. Que aí eles podem ser identificados por suas escamas brancas e eles possuem uma reputação de roubar os mortos, né? Mas não é essa aqui a sepultura, é você realmente roubar o cadáver. Eles roubam os cadáveres ali de outras raças, de outros argões, de outras tribos. E eles recolhem esses cadáveres e usam... em rituais profanos, oferecendo os cadáveres para alimentar a sua própria riste. Então eles alimentam a riste de mortos, né? De restos mortais. Aí dá para explicar, né? Porque eles são tão temidos e tanto envoltos em mistérios por outras raças, né? Kota Vinlil, né? Ou os Black Tongues, conhecidos como os Língua Negras. Eles são adoradores fervorosos de Siths. E eles são... tão, mas tão adoradores de Siths que eles gastam todos os seus recursos aí para produzir os Shadow Scales, né? Quanto mais Shadow Scales eles puderem, né? O que são os Shadow Scales? Eu falei isso aí na lore que eu falei sobre a Dark Brotherhood, né? Irmandade Sombria, a seita dos assassinos. Os Shadow Scales nada mais são do que... tipo aquela história do Hitman, né? Não sei se você conhece a história dos Hitman. Que são homens aí que foram... homens, né? Uma raça que é criada desde que eles nascem, nenéns, né? Crianças, eles são criados para serem assassinos. E eles são treinados desde pequeno na arte ali do assassinato e vão crescendo e se tornam exímios assassinos. E eles têm um papel importantíssimo em manter o que eles chamam de Lei do Pântano, né? Porque eles são meio que uma força de elite dos argonianos. É claro que as crianças, para se tornarem aí...
Shadow Skaters no futuro, eles têm que nascer sobre o aspecto da The Shadow, né? Sobre da sombra, né? Uma constelação da sombra tem que estar no céu no momento do nascimento. Isso traz características para os Argonians que nascem. Um pouco similar aí aos Kaji, né? Os Kaji, eles nascem de acordo com as estações da Lua. Os Argonians, quando nascem sobre, esta, sobre ali a sombra, né? A constelação da sombra, se tornam os Shadow Skaters. Beleza? E os Black Tongues levam isso tão a sério que eles utilizam do seu conhecimento aí na vegetação do pântano, na vida selvagem, para produzir poções alquímicas que funcionam ali como um contraceptivo, né? Chamado aí de Bloom Nectar. Esse Bloom Nectar, ele permite que as fêmeas aí, elas sincronizem o seu ciclo de postura de ovos, né? Que eles põem ovos, né? Um ciclo de postura de ovos com a constelação das sombras nos céus, né? Então eles tomam poções, tomam esse néctar contraceptivo para sempre colocar o ovo só sobre a constelação da sombra. Todos os anos, né? Então, dos Black Tongues só saem Shadow Scales, né? Eles também são conhecidos aí por fazerem os venenos mais letais que existem, né? Então você pode saber que eles são exímios alquimistas, né? Muito bacana. Um fato interessante é que esse Gloom Spore, ele pode te matar se você ingerir ele, caso você não seja um Argonian. Então os Argonians, eles têm uma, como é que fala, uma resistência natural a doenças e a venenos, né? Eles conseguem tomar coisas tóxicas e não sofrerem tanto dano. Já outras raças, se tomar o Gloom Spore, já era. Beleza? Uma outra galera muito interessante são os Tuntelio, né? Ou Root House People, as pessoas da casa raiz, né? O povo da casa raiz. E esses, na minha opinião, são os mais engraçados, né? Eu falo engraçados porque eles são agressivos e eles gostam aí de guerra. Eles se enfurecem com facilidade e são conhecidos aí pelo seu temperamento e sua brutalidade, né? Os caras são os brutamontes dos Argonians. Eles são famosos aí pela prática de atacar outros vilarejos pacíficos e matam e expulsam os seus habitantes, né? E aí o que, que eles fazem? Eles adentram as suas novas casas alugadas, né? Dos vilarejos e esgotam todos os recursos da vila. Lembrou muito... Oh. Eu não sei, né? Eles expulsam os caras ali, são os brutamontes, expulsam os outros Argonians, entram na casa deles, consome tudo que eles têm, ficam morando lá. Quando acaba, o que, que eles fazem? Saem da casa, conquistam outra vila e o ciclo se repete. E assim eles fazem, não tendo o próprio lar e sempre tomando a casa de outros Argonians e comendo da comida deles. Beleza? E aí o Saxleu, né, os Argonians no geral, eles comparam eles como os Siris ladrões, né? O que, que os Siris eles fazem? Eles comem os Siris menores e aí sobra a casquinha vazia do Siri. Aí eles vão lá e habitam na casquinha vazia dos outros Siris, né? Então os Argonians no geral comparam eles a isso aí. Aí você pode me perguntar, poxa, Frook, mas os Argonians não se revoltam contra essa postura? Pior que não. E aquela coisa de viver no agora, de todos somos filhos da raiz, todos somos filhos das árvores, eles levam isso muito a sério e eles acreditam que eles devem perdoar os seus irmãos e eles seguem vivendo assim, ó, coisa meio bizarra, mas vou falar disso daqui a pouquinho, beleza? Nós temos aí também um povo muito interessante, conhecido em uma tribo, né, conhecido como os Dihuzle, ou os Mighty Dancer, né, os dançarinos da lama, seria mais ou menos a tradução. Que são os Argonians mais encantadores, né? Que adoram compartilhar uma refeição, partidas de jogos, principalmente. Eles são exímios apostadores, eles adoram apostar, adoram jogar. Mas uma característica mais marcante é a religiosidade, né? Eles têm uma adoração a Rish maior do que qualquer outra tribo de Argonians já conhecida, né? Por isso eles levam o título de Sap Speaker, né? Aqueles que falam através da seiva, né? E esse título é deles por gerações, né? Eles servem de intermediários diretos da Rish, né? Com os Argonians. O que eles fazem é muito comum eles ficarem assim, reclusos por muito tempo, tomando, né? Tomando da seiva da Rish, comungando com a Rish, no que eles chamam aí de journey, né? Seria uma jornada. Eles fazem uma jornada tomando da seiva, entrando numa transe
E após esse período, que pode durar semanas, eles voltam, às vezes com tabuletas, pergaminhos, coisas que eles escrevem, livros antigos, coisas que eles escrevem sobre conhecimento da Rist, sabe? Então eles sempre tentam extrair o máximo de conhecimento que eles podem da Rist através desse ritual da jornada. É muito bacana. Só que fazer isso demais muitas vezes fazem com que eles fiquem intoxicados, né? Ficar consumindo muito da seiva da Rist. E eles acabam ficando com o que é chamado de Golden Tongue, né? Eles ficam com a língua dourada, tendo alucinações constantes. E ficam também com uma característica chamada de pele de árvore, né? Barskin. Seria meio que as escamas deles ficam mais grossas e mais escuras, né? Que eles chamam de pele de árvore. Eles também possuem aí uma obsessão com jogos, como eu havia falado. De todos os tipos, né? Eles são criadores aí do Nove Cascas, o nome dos jogos, e do Cascas e Pedras. Seria meio que um dominó, argônia, né? E uma bolinha de crick, acredito eu. É uma bolinha de gude, dependendo de onde você mora, né? Só que convertido na cultura dos argônias. E eles têm também o seu esporte mais comum, é o Tebahatsei. O Tebahatsei é o famoso futebol argônio, né? É bacana como é que funciona um futebol argônio. Basicamente, eles têm uma bola, que é uma bola aí de sebo, né? De sebo seco. É uma bola assim pesada, como se fosse quase uma pedra. E o jogo consiste em você separa um time para cada lado e você joga a bola pro alto. Essa bola, ela não pode encostar no chão, né? Você pode usar aí os seus cotovelos, você pode usar o seu rabo ou as suas pernas para manter a bola no ar. E atrás do time inimigo você tem três aros, né? Você tem um aro menor, você tem um médio e um aro alto. O menor, ele é muito pequeno, é muito difícil de você atingir ele. Se você atingir, você marca 3 pontos. No médio, você marca 1 ponto. E no mais alto, caso você atinja ele, o jogo acaba naquele momento. O jogo encerra ali. E quem tiver mais pontos, ganha. Atingindo o aro maior ou marcando 10 pontos, termina a partida do Tebahatsei, beleza? Uma coisa muito interessante é que tem um livro que descreve esse Tebahatsei aqui no ESO. E eles falam, né, que os argônias mais miudinhos, mais fraquinhos, eles usam de placas de madeira, envolvem couro no corpo, porque a bola pega com muita força, né, pra tentar ali mitigar um pouco da pancada que eles sofrem. E eles sofrem até certo bullying, né, eles são zombados por outros argônias por usar aí, quando eles usam essas proteções, sabe, eles ficam caçoando os argônias que utilizam isso aí. Muito legal. Os marinenses, galera, também são apostadores veteranos, havia falado. E eles quase que sempre esquecem de coletar a sua recompensa. Porra, como assim esquece de coletar? Você ganhou a aposta e esqueceu de ir lá coletar quase sempre? É, por quê? Porque os argônias não se preocupam com o futuro, não se preocupam com o passado. Ah, vou precisar da recompensa? Não sei. Esquece. E uma vez que você ganhou, aquilo já virou passado. Então eles acabam se esquecendo sempre por causa da sua forma de viver. Você vê que isso aí reflete em tudo no argônio. É bizarro, né? E o bacana é que os esportes deles, as competições, né, são desprovidas aí de malícia ou de orgulho ferido, né? E as derrotas são mais como aí, diferenças de pensamento do que realmente como diferença aí de objetivo, né? Então, para eles, tanto faz perder ou ganhar, entendeu? Eles, na maioria das vezes, se focam apenas no momento, beleza? Uma outra tribo muito bacana também, que tá presente aqui no ESO. Inclusive tem um acampamento deles aqui pra cima, se eu não me engano fica aqui. É, eu acho que é ali mesmo que fica. Aqui. São um acampamento aí das Nagas, cara. Acho que é ali mesmo. Cara, a tribo dos Nagas, os Nagakur, né? Ou conhecido como os Dead Water, os Água Morta, seria uma tradução. Acho que não tem uma tradução melhor, né? Os Água Morta. Tem uma história bacana que eu peguei de um trecho de um livro que eles descrevem bem como que um Naga, ele age, né? Vou contar pra vocês aqui, né? Vou ler diretamente aqui. Naquela manhã, notamos que Pércio estava desaparecido. Nós nos espalhamos para encontrá-lo, gritando e tropeçando na lama espessa por mais de uma hora. Quando nos reunimos nas carroças, percebemos que Valentina e Morten também haviam desaparecido.
Não sinto vergonha de dizer que nossa bravura sumiu rapidamente. Viramos as carroças imediatamente, fugindo para o sul tão rápido quanto o pântano permitia. Foi quando começamos a ouvir o barulho. Tudo estava quieto a princípio. Parecia um pequeno grupo de sapos coaxando. Lentamente, foi ficando cada vez mais alto. Após uma hora de marcha em pânico, o som se transformou em uma sinfonia quase ensurdecedora. Então vieram os gritos. Eu não sabia dizer de quem era a voz. Tudo que eu posso dizer com certeza é que veio de um lugar de total agonia. Eu vi sombras se movendo através das árvores ao nosso redor, mas apenas por um instante. Só consegui dar uma boa olhada em um deles. Hilos me disse que era quase certamente um Naga, um membro da terrível tribo Naga Kur. Isso aí tá nos livros do Ezo, galera, e descreve claramente a forma de agir dos Nagas, né? Eles são temidos guerreiros, né? São um povo guerreiro que gostam de adornar suas armas, uma característica muito legal, suas armas e armaduras, com pedaços dos seus companheiros caídos, seus companheiros mortos, né? Os rostos, as garras, os ossos da perna, entre os outros, eles utilizam quase tudo do defunto aí, dos seus guerreiros caídos, para colocar nas suas roupas e nas suas armas. É dito que eles lutam todos os dias das suas vidas, até quando eles estão mortos, né? Através de ser a arma de um outro guerreiro que está lutando. Então o Naga vai lutar pela eternidade. É muito legal isso. Uma coisa bacana que a gente deixa passar aqui no Ezo são os crafting motifs, né? A gente tem ali os livros de estilo que a gente nunca lê. A gente só usa e agora eu tenho o motif daquele item, consigo usar aquele estilo. Mas a gente não para ler. Mas tem uma lore muito interessante. E eu trouxe aqui uns trechos do livro do Deadwater, né? Eles falam aqui: o machado adequado requer um osso da perna. Isso os Água Morta sabem bem. É o único osso longo e grosso suficiente para suportar a cabeça do machado. Ossos masculinos são melhores para isso devido à sua espessura. Ossos femininos são muito flexíveis, mais adequados para lâminas. Ao segurar um machado com força, honramos um guerreiro caído. Está lá no livro de Craft Motif que você não leu. Também tem um trecho legal que eles falam das adagas, né? As adagas dos Água Morta são feitas de ossos do braço ou canela. Quando finalmente a lâmina se desgastar, ela é usada para comer. Eu como com uma adaga feita da canela do pai do meu pai. Ela durou muitas estações, né? Não compartilho ela com os viajantes que encontro, é claro. Eles não entenderiam. Então assim, eles usam os ossos para fazer adagas, machados, tudo, arcos. E quando já não tem mais utilidade, eles usam as facas e as adagas que eles fizeram para comer, né? Tipo, beleza. Claro, galera, que entre essas tribos, né, que eu falei, todas as tribos argônias, existe um tipo de fraternidade bizarra, né, como eu havia comentado um pouco antes, que tem várias aí contradições. Tirando as invasões, os roubos de cadáveres, as perseguições, né? Os Argonians, eles se veem como irmãos de casca, né? Seriam Egg Brothers e Egg Sisters, né? Os Tuntalil, né? Seriam ali os Ciris, né? Que eu havia falado. Eles reconhecem que eles precisam dos outros para terem casas e mantimentos para se apropriar. Olha que pensamento, filho da mãe, né? Já os Maridenses sabem que eles precisam do Deadwater para proteger suas fronteiras, né? Eles precisam dos Nagas para proteger suas fronteiras. E os Black Tongues precisam aí dos Hittipsilil para crescer os milhos que eles utilizam em suas poções. Os Pescoços Claros, né? Os Bright Trouches, sabem que precisam ali dos Shadow Scales, dos Black Tongues, né? Para reforçar aí a famosa Lei do Pântano, né? Que pesa muito sobre forasteiros ou quem aí pisa fora da linha aqui, não segue o costume dos Argonians, no geral, né? Então eles precisam do Shadow Scale, então uma tribo precisa intimamente da outra, então eles acabam se perdoando e convivendo em sociedade, sabe? Todos são pessoas das raízes, né? Um Black Tongue, ele pode se tornar um Mighty Dancer no futuro, por exemplo, com o tempo, e vice-versa. Só a Hist sabe dessas coisas, eles acreditam.
E daí é melhor você sempre esquecer e seguir em frente. Beleza? Bom, meus queridos, eu vou trazer agora um trechinho que um dos dubladores fez pra gente aí, sobre a história de um orc. Um orc conhecido como Garnzag, que é o mestre da forja. E tem um livro que fala de Hrothgar para Lil'moth, né? Ele saiu lá das terras dos orcs, lá geladas lá de Hrothgar, e veio aqui pro sul, conhecer o costume dos Argonians. E ele fala um pouquinho de dessa coisa, das expressões dos Argonians, da forma como eles trabalham, de é estranho, eles não utilizam ferro para fazer as armas, sabe? Ele comenta um pouquinho disso aí. É claro que eu resumi um trechinho curto, né? Para não ficar uma coisa cansativa, mas fica uma nova proposta aí pra nossa live. Vocês me dizem depois o que vocês acharam, beleza? E após isso aí, eu vou fazer uma pequena pausa, rapidamente aí, de uns 5 minutinhos, no máximo. E já volto. Então vocês não saiam daí que ainda tem lore pra caramba, beleza? E aí vocês aproveitam, vão lá, faz um lanchinho, faz o que tiver que fazer, beleza? 5 minutinhos, então fiquem com a história do orc, meus queridos. Sou um velho orc armeiro e as armas são minha vida. Quando eu era um presa pequena, eu me esgueirava até as grandes forjas de Orcínio para assistir aos mestres trabalhar. Com um certo tempo, me tornei aprendiz de forja a forja, então um artesão, sempre coberto de carvão e suor. E hoje, sou um dos grandes mestres da forja. Outro dia, em Lil'moth, rearmei no local uma velha argônia chamada Skookesh. Ela mexe com meu coração. O fato é que ela é estoica, dedicada e muito caprichosa. Eu disse a ela que ela deveria ser meio orc. Ela me deu um daqueles sorrisos forçados de argônia. Não sei se gostou da brincadeira ou se foi uma falta de aprovação. É impossível dizer a diferença. A verdade é que ela estava trabalhando com uma espada. Se é o que eu posso chamar de espada. Na verdade, eu não faço ideia do que seria aquilo. É como se uma espada e uma clava tivessem um filhote e daí arrancassem metade de seus dentes e polissem os outros para que ficassem iguais a presas. Ela utilizou apenas ossos e madeira. Dá pra imaginar? Uma arma que não utiliza o ferro parece piada. Mas essas coisas machucam pra caramba. Ah, se machucam, como machucam. Chegam a sangrar.
Aí, tô de volta, meus caros. Comi um pouquinho daquela abastecida. Peguei mais água, né? Pra gente falar pra caramba. Bom, vamos dando continuidade, meus queridos. Rapaz, não saiu ninguém. Que legal. Que vocês estão curtindo. Pô, eu fico feliz pra caramba. Bom, meus caros, vocês puderam ver nessa história do Orc, né? Que ele reforçou muito essa coisa do... essa coisa aí do... de não saber diferenciar a expressão dos Argonians. Essa coisa aí de... da forma como as armas e eles são feitas, sabe? E esse é um livro, tá lá no jogo, vocês podem procurar. Chama From Hrothgar to Lumoth. Quem escreve é o Garnozag, Master Smith. É o nome dele, né? Como Mestre da Forja. Beleza? Tudo que eu tô tirando dessa live aqui, galera, tá embasado nos livros, sabe? Eu imprimi realmente folhas e folhas cheias de lore dos livros do jogo e busquei direto na fonte, sabe? Eu li o resumo e depois eu li pesado direto da fonte pra trazer uma lore bem bacana pra vocês. Bom, continuando, meus caros. Vou falar um pouquinho agora dos eventos aí que seguem nas eras, né? Dos eventos que seguem... Na primeira, na segunda, terceira, quarta era, né? A gente sabe, é sabido através de um fantasma, Sax Liu, né? Encontrado em Stone Falls, aqui no Ezo. Que os antigos Khymer, eles já escravizavam os Argonians na antiguidade. E essa prática aí se estendeu aí ao longo das eras, né? Os Khymer, pra quem não sabe, são os Dark Elves antes deles serem os Dark Elves. E os filhos da mãe já escravizavam os coitados dos Argonians, né? Que é um dos povos aí mais sofridos aí do Elder Scrolls. E depois depois com... essa prática acabou, depois ela voltou, depois acabou, depois voltou, e eu vou falar sobre isso aí, beleza? É claro que o desprezo, né, por outras raças que os Argonians têm, por outras raças, não veio somente da opressão que eles sofriam como escravos, né? Nos últimos anos do Império Alessiano, que veio lá na Primeira Era, piratas, outros criminosos, todo mundo que queria fugir da lei, basicamente utilizava de Black March, fugiam para o pântano. Ah, tô sendo perseguido, sou um criminoso, filho da mãe, sou, sei lá, um rei que quero me esconder. Cara, fui em Black March. Todo mundo vinha para se esconder em Black March. E é conhecido também que toda essa Baía Topal, né? Essa região de cá, ela era aí muito, muito vítima da pirataria. Ela era infame, tinha uma má fama por causa da pirataria. Inclusive, um dos piratas, conhecido como Brahman, o Vermelho, ele aí se escondeu dentro, se adentrou aos pântanos aqui, e os imperiais estavam caçando ele a todo custo, né? E os imperiais fizeram incursões e incursões e incursões para tentar achar o Brahman. E foram perdendo homens, no que eles iam adentrando o pântano, eles perdiam homens para as doenças e para todo o resto, e para outros, para os Naga, para que fosse, né? Eles iam tentando aí encontrar o Brahman e ia perdendo homens. E até que eles conseguiram encontrar o Brahman, e que teve aí sua cabeça cortada, a mando aí da Imperatriz. E aí finalmente acabou aí o reinado do pirata, né, do pirata Brahman. E ele foi encontrado perto dessa região aí, onde é a cidade de Rosa Negra, né. Rosa Negra fica por aqui. É isso aí mesmo, aqui que é a vila dos Deadwater, tá vendo que eu falei dos Naga, na verdade ela fica aqui. A prisão da Rosa Negra, ela é aqui, né, então essa seria a cidadela aí da Rosa Negra, beleza. Que mais tarde viria a se tornar uma prisão que iria abrigar os piores dos piores dos piores. Aqueles que lugar nenhum mais consegue conter eles. A prisão da Rosa Negra consegue, beleza? Isso seria mais no futuro, né? Apesar de toda a angústia, pessoal, que os argonianos tinham ali para outras raças, eles têm aquele jeito de esquecer, de perdoar, né? E eles sempre ajudavam o Império. Quando eles precisavam, né? Isso aconteceu aí quando veio a terrível praga Tirassiana, né? Que assolou aí Tamriel, matou gente pra caramba. Que foi uma praga mandada pelos Slowds, né? Pelo Slowd Tiras, né?
e vários piratas argonianos se juntaram com corsários Redguards, com galés colovianos, né, que são os imperiais, com navios de guerra Bretons e com veleiros da Aldmeri. E eles formaram a conhecida Marinha de Todas as Bandeiras, uma gigantesca frota de navios imensa que foi para alto mar peitar o Slow de Tiras, né, que acabou afundando ele no mar, né. E assim que ele afundou, é interessante que surgiu um vórtice que levou vários daqueles navios ali para Cold Harbor, né, o reino de Moleg Paul. E é logo que esse Slowd, ele não morreu, né? Ele foi derrotado, mas ele não morreu. E ele iria voltar no futuro. Olha que interessante, isso aqui deve ser uma... Essa é uma naga, né? Ela é toda preta, parece uma Shadow Scale, mas é uma naga. Talvez ela seja os dois. Bacana. Esse Slowd iria voltar no futuro. Porém, aí já é história pra outra hora. Já não diz respeito mais aos Argonians, beleza? Outra coisa também. Os Alessianos, lá na Primeira Era, eles não tiveram interesse em Argonia, né? Eles apenas fizeram incursões para poder encontrar esses Foras da Lei e tudo mais. Porque se escondiam aqui no pântano, então era mais uma questão de necessidade. Mas o interesse imperial, ele viria mais tarde na Dinastia Rehman. Não sei se vocês lembram lá da lore dos imperiais. Mas logo quando começou a dinastia, o reinado dos Rehman, né? Rehman I, Rehman II, Rehman III. Rehman acabou querendo anexar o território de Black Marsh ali ao seu império, né? Olha que interessante aí, um dos instrumentos musicais dos Argonians, né? Ele acabou querendo anexar o território de Black Marsh. E aí ele começou incursões e ataques ao Pântano Negro. E aquela coisa, beleza, se você é um Argonian, você é imune a veneno, imune a doença, você vive aqui de boa. Mas se você não é Argonian, você é humano, você tá fudido. E Rehman perdeu quase tantos homens para o pântano quanto ele perdeu para as forças de resistência argonianas, mas ainda assim ele conseguiu anexar grande parte do território, né? E aí ele conseguiu pegar essas regiões costeiras, né, de Cyrodiil, essa região de borda, ele conseguiu pegar, e as regiões também do entorno do mar. Ele só não conseguiu a região central do Pântano Negro, onde nenhum homem ou man jamais pisou, né? Pelo menos ele, se ele pisou, ele não voltou para contar, porque não existem registros históricos de homens que conseguiram adentrar o interior do Pântano Negro e voltar vivo, beleza? Bom, Rehman II aí utilizou essas terras dos Argonianos como uma espécie de estado-prisão, como eu havia falado, né? Especificamente a cidade da Rosa Negra, como eu já mostrei onde fica, para prisioneiros especiais, né? E mais tarde, quando o potentate Versido Shea, não sei se vocês lembram, né, aquele Akavi que chegou no poder, né, depois ali que os depois de Rehman III ali, né, quando eles rechaçaram a invasão Akavi, esse Versido Shea, ele entrou no poder, né, e ficou até a dinastia ali do o final da dinastia Rehman, né? Ele mesmo tramou contra o rei e se tornou o imperador regente de Tamriel, né? Um Akavir no poder de toda Tamriel. Bom, esse Vestido Shea, ele construiu aí nas ruínas da comunidade de Lilmoth, exatamente esse lugar onde eu estou, essa é a comunidade de Lilmoth. A conhecida prisão da Rosa Negra, né? Fica ali um pouquinho mais para norte do mapa. E aí é onde ficava aí, fica Black Rose Prison, né? Até hoje existe uma arena maravilhosa aqui, que a gente pode fazer um conteúdo de 4 jogadores, muito difícil. E ela foi uma das prisões aí mais seguras e notórias que existiam, né? Onde Jagar Tarni e seus associados esperavam seu destino final. Jagar Tarni, né? Esse sobrenome é conhecido, né? Abno Tarni. E ele se estende através das eras. Você vê pessoas lá na Quarta Era com esse sobrenome ainda. É uma família de muito prestígio. E esse Jagar fez alguma cagada, qualquer dia eu vou contar pra vocês. Beleza? Após o assassinato de Rehman III, Versido Shea assumiu o trono, certo? Lá da lore dos imperiais. E aí, os Argonians agora, eles viram uma oportunidade aí de reaver as suas terras que haviam perdido para Rehman I e II. E assim eles fizeram, né? Começaram a retomar suas terras aos poucos. Bom, na Segunda Era, os Argonians aí já estavam livres do Império, beleza? Porém, os Dahmer de Morrowind, Dahmer da Casa Dress, que é conhecido como a maior casa escravista dos Dahmer, dos Elfos Negros, né? Eles viram ali uma terra madura
de escravos, né? E começaram suas incursões para escravizar os povos lagarto. E a maioria dos argonas da fronteira, se pegar a fronteira que eles têm ali com Morrowind, né? Aqui a Deshan, eles têm a fronteira aqui para baixo. Os argonas todos da fronteira aqui começaram a ser escravizados. E aí começaram as suas lutas e as suas revoltas por liberdade. E isso foi constante na história dos argonas, né? Os argonas são considerados aí os criadores da mortal gripe Khnahaten. É um dos motivos aí do meu amigo Coyote odiar os argonas, porque essa gripe Khnahaten, ela quase extinguiu a raça dos Khajiit. É dito que essa gripe Khnahaten, ela tinha se originado na cidade de Stormhold, né? Pra quem não sabe, a cidade de Stormhold, ela fica bem aqui, ó, Stormhold. E acredita-se que ela foi manipulada ali através de xamãs argonianos com a Rist. Claro que não é uma coisa assim, sabe que se originou lá, mas não sabe se foi os argonas realmente que fizeram isso. É tipo um coronavírus, né? Tipo, surgiu lá na feira lá dos chineses, mas será que veio daí? Será que veio do morcego? A gente sabe que surgiu naquela região lá de Wuhan, mas ninguém sabe ao certo se foi o governo que plantou isso, né? Teoria da conspiração, se não foi. Aqui é a mesma coisa, entendeu? Mas surgiu lá nos argonas. E os argonas são imunes à doença, ou seja, eles não tiveram consequência nenhuma. Porém, as raças dos Damers, as raças dos homens começaram a sofrer, e principalmente os Velot e os Lumoth, todos ali que habitavam na região de Black Marsh. E os Lumoth, que era o povo raposa que eu falei que habitavam aqui, foram extintos, né? Uma gripe acabou, arrasou, terminou com a raça dos Vulpinos e começou a atingir os Khajiit. Os Khajiit de Elsewhere estão bem aqui do ladinho, né? Estão aqui nessa região. E aí eles começaram a ser vítimas também da gripe Khnahaten, né? E contei na hora dos Khajiit que eles foram salvos aí pelos Dark Elfos, alquimistas, Dark Elf não, os alquimistas High Elf, que descobriram uma cura, levaram os Khajiit e salvaram a vida deles, fazendo aliados fortes ali na Aldmeri Dominion. Um fato interessante também é que a cidade de Stormhold, não sei se eu havia comentado, ela foi fundada aí pelos Elfos Barcênicos, né? Os Aelids Barcênicos, que foram os primeiros. Foi uma das cidades, eles chegaram a fundar duas cidades, Stormhold foi uma delas. E dizem que essa gripe foi um resultado, uma vingança dos Argonians pela constante opressão que eles estavam sofrendo, né, por serem escravizados e tudo mais. Mas foi logo depois disso, essa gripe Khnahaten, interessante, ela que se passa tipo 5 anos antes do Ezo, ou seja, é uma coisa muito recente, da você ainda ver resquícios dela lá na sociedade, nos mapas de Elsewhere, no mapa dos Khajiit. Tem vilarejos totalmente queimados, totalmente dizimados aí, por conta de botar o fogo em tudo, porque a gripe chegou lá, entendeu? Então você ainda vê a galera sofrendo um pouco isso aí. Muito recente, né? Temos aí também um evento, na minha opinião, se não o mais importante dos argonianos, que foi aí a segunda invasão a Kavir, que aconteceu na Segunda Era, no ano de 572, né? Começou em Windhelm, vocês devem conhecer o Windhelm também lá do Skyrim, a cidade fica em Estmarsh, beleza? A revolta começou em Windhelm, eles invadiram por aqui, pelo norte do continente. Pra quem não sabe, a Kavir é um outro continente, eles são povos que vieram de outro continente, os povos cobra, né, conhecido como os homens serpente. Vieram com uma frota gigantesca e começaram a invadir por ali. Subjugaram a cidade de Windhelm e logo eles desceram. Desceram pra Rift, né? Procurando ali a cidade de Rift. A cidade de Rift, ela fica mais aqui embaixo, né? Aqui, ó, Riftan, beleza? Quando eles chegaram aqui, eles deram de cara com o Scald King, né? Jorun Scald King, que é aí o rei do Pacto de Bonhart. E com Wulfheart, né? Wulfheart, né, conhecido aí como o Rei das Cinzas, né? Ele foi trazido de Somvgard pelos Greybeards. Você deve lembrar lá da lore de Skyrim, pra quem não conhece. Somvgard é tipo Valhalla para os Nords, né? O paraíso dos Nords, sabe? Onde os espíritos dos heróis vão descansar e tomar hidromel pela eternidade. Wulfheart foi trazido de lá, então, trazido dos mortos mesmo, pelos Greybeards, né? Os Greybeards são aqueles padres lá que seguem Partunax, que habitam lá o topo da garganta do mundo, né?
fato é que os Akavida aí encontraram muita resistência lá, ignoraram e seguiram pra Stone Falls, que tá logo ali abaixo, né? Quando eles seguiram pra Stone Falls, que tá aqui do lado, eles vieram com uma incursão aqui pra Davon's Watch. Bom, nesse caminho pra essa incursão, eles estavam arrasando qualquer resistência Nord ou Dahmer que havia pelo caminho, matando todo mundo. Eles estavam sendo muito bem sucedidos na sua invasão. E no horizonte era possível você ver cada vez mais navios da frota Kavir, uma coisa bizarra e gigantesca, eles não iam ter chance nenhuma. Foi quando é conhecido aí que a Hist, ela deu uma visão para uma escrava conhecida como Heitamin, né, que escapou aí de uma plantação dos Dress. Após ela ter a visão, né, que a Hist mostrava os Dahmers e os Nords caindo para os Akavir, sendo dizimados, todos morrendo, né? E aí, todos sucumbindo ali para os Akavir. E aí ela fugiu para a cidade de Stormhold. Chegou lá, ela contou da sua visão da Hist pro povo que estava ali. E falou, olha, nós precisamos unir força com eles. Eu sei que eles nos escravizam, que eles fazem cagada com a gente e tudo mais. Mas se isso não acontecer, os Akavir vão conseguir invadir. E vai ser outro povo nos subjugando, entendeu? Então nós precisamos unir força com ele. A Hist me falou que a gente precisa fazer isso. E aí os Argonians se juntaram, se armaram até os dentes, pegaram suas forças de elite e marcharam pro norte. Chegando no norte, viram aqueles Akavis, partiram pra cima deles com tudo. Os Dark Elves que estavam ali ficaram desesperados, morrendo de medo, que eles falaram, caramba, os escravos estão armados até os dentes, estão correndo pra cima da gente, a gente tá ferrado. E aí eles começaram a atacar os Argonians, os próprios Dark Elves começaram a atacar os Argonians. Foi quando eles perceberam que os Argonians não estavam lutando com eles, estavam lutando, quer dizer, contra eles, estavam lutando com eles, né? E aí eles uniram forças, os Argonians, os Dark Elves e os Nords, e conseguiram expulsar a invasão a Kavir definitivamente. E a partir daí surgiu o Pacto de Ebonheart, né? Que é a aliança que tem aqui no The Elder Scrolls Online, que une essas três raças. A escravidão acabou, na verdade ela foi muito mitigada, não acabou completamente, porque a Casa Dress ainda se recusou a parar com a escravidão, beleza? Mas assim, eles começaram a fazer as coisas por debaixo do pano, porque já não era mais aceito ali na aliança. E muitos dos Argonians começaram a habitar, construir suas casas de lama próximo ali aos Dark Elf mesmo, né, no norte do continente. É muito comum, se você abrir o mapa, você vai ver casas de Argoniano por toda a região. Essa é a cidade de Ebonheart, né? Aqui foi assinado esse pacto. Você vê várias casas de lama aqui atrás. Você vê outras casas de lama por aqui também, ó, no meio dessa estrada, né? Tem um vilarejo ali de Argonianos. Aqui também tem umas plantações aqui do lado, aqui em Balfoyen. Também é muito comum, ó, um vilarejo de Argoniano também. Beleza, e o resto aqui são plantações dos Dark Elves, né? Uma fortaleza Dark Elf aqui em Fort Siren, né? Então começaram a habitar juntos ali, não mais como escravos, mas como iguais. Bom, e aí é o que a gente tem no ESO, né? Além disso, não se sabe no futuro o que aconteceu com o pacto, mas ele não passa dessa era, né? Mas no futuro, mais próximo lá da Terceira Era, a gente tem aí a época, né, das Guerras de Timber Septim, Talos, né, que se torna no futuro. É um dos imperiais aí que consegue, famoso por ter unido toda Tamriel, ter unificado todo o continente, né? E aí já não existia mais o Ebonheart e a Casa Dress continuou a escravizar os Argonians, né? É dito até que Timber Sept, ele pensou duas vezes aí antes de atacar Blackmarsh em suas conquistas. E ele adquiriu o território dos Dahmers através de um tratado que foi assinado, né? Como se os Dahmers fossem donos do território do Pântano Negro, né? Ah, vocês escravizam, vocês mandam lá, então vamos assinar um tratado, agora o território é meu. Basicamente isso, mas na verdade a gente sabe que o interior do pântano ninguém nunca pisou, né? Agora na Terceira Era, galera, a Terra dos Argonians continuava aí a funcionar como estado de prisão para os imperiais. E os imperadores estavam satisfeitos em manter assim, sabe? Ah, pra que serve aquela terra? Não dá pra plantar nada lá? Ah, serve como estado de prisão, então é a função dela é essa, né? E eles mantinham as regiões de fronteira, deixando aí o centro do pântano de fora.
Mas quando Meron e Dagon, aquela história que a gente vê lá no quarto jogo da série, lá em Oblivion, quando Meron e Dagon tentou invadir Tamriel durante a crise de Oblivion na Terceira Era, no ano de 433, as árvores do Rift previram a sua vinda e convocaram ali a maioria dos Argonians presentes no continente para eles defenderem a sua terra natal. Os Argonianos beberam aí da seiva da Rift, né? E não sei se vocês sabem, mas quando eles bebem da seiva da Rift, eles ficam alterados, né? Eles entram no modo Enrage, né? Eles ficam no modo Berserker. E eles aí entram no estado de fúria, né? Tornando-se mais rápidos, mais fortes e capazes de lutar por dias incessantemente, né? E foi o que aconteceu. Quando os portões do Oblivion se abriram aqui no Pântano Negro, começou a sair as tropas de Meron e Dagon. Os Argonians rapidamente mataram todos os Daedras que pisaram aqui. E não satisfeitos, os Argonians putaço naquele modo Berserker deles, eles atravessaram os portões do Oblivion pro outro lado e começaram a pilhar os Daedras dentro do seu próprio mundo e começaram a matar pra caramba. E Meron e Dagon teve que rapidamente selar os portões de Oblivion. Teve que fechar, porque o seu povo estava morrendo, seus exércitos estavam sendo dizimados pelos Argonianos. Então, tipo, aí você pode entender o nível de força dos bichos, né? Dos Homem-Lagarto. Mais pra frente. E assim, uma coisa interessante de citar é que os Argonians, eles foram os únicos que saíram da crise de Oblivion bem. Eles saíram mais unificados, né? Eles tiveram vitória e o povo estava unido, né? Se uniu no propósito comum. Já se você pegar, por exemplo, os Dark Elves, a Montanha Vermelha, né? O vulcão que tem lá no meio da ilha de Morrowind, ele tinha entrado em erupção. O Ministry of Truth, aquele meteoro, tinha caído do céu. Então, tipo, a terra dos Dark Elves estava totalmente arrasada. Se você pegar ali os Imperiais, eles estavam enfraquecidos porque a sua cidade natal ali foi destruída, né? A cidade imperial foi arrasada por Meron e Dagon, que chegou lá com uma forma de gigante e acabou com tudo, né? Então, assim, os Argonians foram os únicos que se saíram bem dessa era, né? Agora, é claro que eles foram aí, aproveitaram da situação, né? E foram os primeiros aí a abandonar o Império Enfraquecido, né? Juntamente com os Khajiit e Elsweyr, também fizeram e também abandonaram. E neste momento, os Argonians aí, mais pra frente um pouco na verdade, eles foram encorajados pela Talmor, vocês conhecem a Talmor, né, a atacar seus inimigos Dumbr. E aí eles tiveram sucesso nessa campanha. Os Argonians começaram, em vez deles serem escravizados, se sofreram opressão, agora eles se tornaram os opressores, né, e eles começaram a subir o continente e a atacar, invadir as terras dos Dark Elves. E eles conseguiram, invadiram todo o sul de Morrowind. Não sei se vocês sabem, mas o sul de Morrowind, aqui tudo é sul de Morrowind, aqui também é sul de Morrowind. Morrowind é essa região, beleza? Eles conseguiram aí capturar, tornar refém a cidade de Morninghold e fizeram uma ocupação gigantesca na cidade, né? No início da Quarta Era, o povo lagarto começou a ser governado por um partido político, né? Que inclusive se originou dessas lutas de Meron e Dagon, conhecido aí como os Anshileel. Você já deve ter ouvido esse nome em algum lugar. Os Anshileel, eles tinham, né, um exército de elite foda dos Argonians. Praticamente eles estavam pela frente das batalhas, né, contra Meron e contra outras forças que tentavam invadir ali o centro do pântano. E essa força de elite dos Anshileel acabou se tornando um partido político muito nacionalista. O que isso significa? Que é tipo o partido nazista dos Argonians, basicamente. E isso aí acabou dando merda, né? Não precisa nem falar. Mas esse aqui é um chame, galera. Olha que legal. Que assim, com o tempo, eles tentaram expulsar todos os invasores daqui de Black Marsh. E eles fizeram isso fazendo um ritual, né? Ali em Yumoth, os principais aí do Anshileel, os xamãs e tal, eles comunicaram com a Rift e eles começaram a comunicar com a Rift de fora deste mundo, né? Como a gente sabe, grande parte das Rifts, elas aí habitavam o reino de Clavicusville, né? Parte veio pra cá, parte foi pra lá.
conhecidos aí como Campos do Arrependimento, né? E na Quarta Era, uma rixa foi arrancada desse reino por Umbra. Umbra, pra quem não sabe, eu vou falar dele depois, né? Umbra é muito interessante que ele é tipo uma criatura que foi gerada a partir do poder de Clavicus Vile. E assim, criando, né? Ele criou, arrancou uma rixa, criando uma cidade flutuante conhecida como Umbriel, né? Esta Umrist, ela é meio que uma considerada uma prima das Rists de Tamriel, né? E foi invocada pelos Anshilel, trazendo uma enorme cidade flutuante para Tamriel. Então, se a gente for olhar no mapa, começou aqui em Lyumoth uma enorme cidade flutuante, inclusive a capa do livro da Cidade Infernal. É possível, se você for pesquisar pela Cidade Infernal, você vai ver que é a capa do livro. E a cidade flutuante começou, no início foi usada pelos Anshilel para expulsar qualquer estrangeiro que habitasse o Pântano Negro. É um genocídio mesmo, eles queriam matar qualquer um que fosse estrangeiro e habitasse o pântano. E ela foi cumprindo seu propósito e foi matando essa galera. Só que, em certo momento, os Anshilel perderam o controle. E aí a cidade flutuante, com a sua riste, começou a vagar pelo Pântano Negro, passou por Morrowind com direção ao que eles queriam atingir, Cidade Imperial, né, que é o centro aí do poder do mundo de Tamriel, do mundo aqui do continente de Tamriel, do mundo mesmo, né, o centro do mundo, né. Ela veio marchando assim, flutuando pra cá, né. Interessante falar que no caminho essa cidade flutuante foi matando, e quem era morto por ela era citado como morto-vivo. Então eles fizeram aí uma horda, a Cidade Infernal fez aí uma horda invencível de mortos-vivos, né, uma horda gigantesca. E não vou dar spoiler do livro pra vocês, mas essa história é muito boa. Beleza? Quem quiser ler, o livro se chama Cidade Infernal. Ok? É um dos poucos livros aí da série aí do The Elder Scrolls, né? Bom, meus caros, a história dos Argonians permaneceu calma durante o restante da era, né? Mas era sabido aí que eles começaram a ter algum tipo de governo nas áreas conquistadas. E a gente sabe disso até em Skyrim, né? Quando a gente tá lá em Skyrim, os próprios membros, alguns dos membros da Thieves Guild, eles comentam, né, que as regiões sul ali de Morrowind, aquelas regiões, elas estão sendo patrulhadas por o que parece ser uma nova política dos Argonianos. Então, assim, é bem interessante que os Argonians começaram a se organizar, né, de uma forma melhor, né, a sociedade, e utilizar mais essa coisa política, apesar de que essa aí deu, esse partido nacionalista deles deu merda, né? Mas enfim, uma coisa legal também, não sei se vocês já viram lá na cidade de Whiterun, lá no Skyrim, tem uma árvore enorme lá no meio da cidade. É dito, né, alguns dos habitantes lá do Skyrim, eles contam, né, que isso são teorias, né, que nem eles têm certeza, mas eles falam isso, que aquela árvore, ela surgiu após a explosão da Montanha Vermelha, pode ter jogado um fragmento de alguma semente que germinou aquela árvore. Eu achei isso aí bem merda, né? Mas existe uma outra teoria que fala que se desprendeu um pedaço na explosão de uma cidade flutuante. E que da explosão da cidade flutuante caiu uma semente lá e germinou, criando aquela árvore que a gente vê no meio de Whiterun. Então a possível teoria é que aquela árvore pode ser uma rist dessa mesma que está presente aí no reino de Clavicus Vile, né? Achei interessantíssimo. É só uma teoria, né? Não é uma coisa confirmada, beleza? Outra coisa também, pessoal. Vou falar agora das missões do Ezo, cara. As missões do Ezo. O que a gente tem de tão legal aqui no Ezo? Bom, a mais antiga, né? A história mais antiga nas missões dos Argonians aqui, ela começa em Shadowfen. Pra quem não sabe, Shadowfen é esse mapa aqui, né? A galera odeia, detesta esse mapa, porque tu dá três passos, pisa na água, afunda na lama, sabe? E perde a montaria. Três passos, pisa no jacaré. É uma coisa horrível. Mas tem uma missão muito bacana, que inclusive eu fiz todas as missões aí pra poder trazer essa live pra vocês. Começa exatamente ali na cidade de Stormhold, né, que eu já mostrei antes. E o que que tem? Que nessa cidade de Stormhold, quando você chega lá, você escuta rumores, né, vindo principalmente da Mage's Guild, está procurando ajudantes, porque pessoas na cidade estão desaparecendo.
Subitamente, pessoas estão sumindo, moradores desaparecendo. Eles acreditam que as pessoas estão sendo sequestradas e até mesmo mortas, né? Há rumores aí de invasores que entraram em algumas casas de argonianos na noite e levaram eles muito rápido e ninguém chegou a ver. E eles começam a suspeitar que são os Shadow Scale entrando em ação. E é pedido através as autoridades locais te pedem para investigar. E o protagonista Vestígio vai, começa sua investigação, e aí ele descobre que, na verdade, os Shadow Scale não estão envolvidos. Existe uma carta que eles falam: isso não é coisa nossa, a gente não sabe o que está acontecendo. E aí você vai investigando, e aí você conversa com o vice-cônego da cidade, né, que seria uma das autoridades. Ele te pede para investigar essas mortes. E eu sei que assim, rola uma trama em cima da Aldmeri Dominion. Logo você descobre que as pessoas que estão sumindo, elas estão sumindo porque a Aldmeri Dominion está sumindo com elas, né? É uma guerra, né, galera? Então assim, não dá pra dizer que um lado tá certo, o outro tá errado, ao mesmo tempo que um tá atacando aqui, o outro tá atacando de lá. Só que a Aldmeri Dominion foi muito cruel com os argonianos, cara. Basicamente, eles estavam usando, né, roubando o poder de uma Daedra conhecida como Lirant num ritual profano. E estavam aí praticamente extraindo a essência das pessoas e criando o que eles chamavam de skin stealers, né? Ladrões de pele. Ou seja, eles criavam uma capa, uma pele que os seus soldados vestiam e entravam como espiões na própria sociedade dos argonianos. E aí eles estavam sequestrando pessoas de prestígio, de poder, para que eles pudessem transformar nesses skin stealers. E uma coisa aconteceu também, que eles estavam... eles roubaram, na verdade eles meio que criaram e depois eles roubaram o que é conhecido como Minemic Egg, né? O ovo minêmico. O que é um ovo minêmico? Quando uma rixa ela morre, é dito que ela encolhe, ela tipo se encolhe, ela decresce pra dentro ali, gerando um ovo, né? Meio que parece uma semente que fica pulsando assim com plasma correndo em volta dela, fica pulsando no plasma. Muito legal, inclusive eu fiz essa missão. Se você fizer, você vai ver esse ovo de Hist, né? E ali dentro fica enclausurado ali as memórias dos Argonians. Como eu falei, né, eles têm um vínculo com a Hist desde que eles nascem, né? E eles se alimentam da Savior quando são pequeninos e tal. E eles criam um vínculo com a árvore. Então a árvore ela guarda memórias deles, dito até que ela guarda a alma deles, sabe? E aí eles matam uma Hist, e assim que outros Argonians chegam no vilarejo, eles veem aquela Hist morta, né? Isso, se eu não me engano, aconteceu no vilarejo de Duskhallow Hamlet, o nome do lugar. Eles destruíram a Hist do local. E os Argonians voltaram lá e tentaram restabelecer a Hist. Se você não restabelecer essa semente da forma correta, esse ovo, ele volta pra Sifis, né? Ele é destruído e tudo é perdido. E aí os Aldmeri, eles esperaram os Argonians começarem o ritual para restabelecer a Hist deles. Quando eles começaram o ritual, os Aldmeri invadiram, foram lá, mataram os Argonians e cataram o ovo de Hist. E a partir desse ritual que eles estavam fazendo, profano, né, fazendo com a Daedra Lirant, eles pegaram esse ovo e estavam extraindo deles as memórias dos Argonians que habitavam ali aquele vilarejo. Utilizando isso aí para criar os ladrões de pele, para que seus soldados vestissem dessa pele e invadissem a sociedade dos argonianos. É claro que Vestígio ele enfia no meio da trama tentando parar com isso aí, né? Tentando acabar com essa trama horrível, né? Tipo, caramba, pessoas sendo mortas e tudo mais, né? E acontece aí que, ao tentar restabelecer sua casa, restabelecer ali a tentar recuperar o ovo minêmico da mão dos Aldmeri, um general chamado como Fildgar Octane, ele se dirigiu até a Hist central ali de Shadowfen, aqui em Hatshimpus, tá vendo? Tem uma Hist central onde é colocado todos os ovos dos Argonians nessa região. E um fato interessante é que enquanto existia um Minemic Egg, os ovos de Argonia, eles não chocam, eles não conseguem chocar, sabe? É uma coisa bizarra, mas funciona dessa forma. E aí o que acontece? Você tinha que recuperar esse ovo a qualquer custo, senão os ovos dos Argonians não iriam chocar, eles não teriam uma nova geração.
E esse general, o Fidgor Octane, ele em afronta aos Argonians, ele pegou um ovo de Argonia e ele cozinhou aquele ovo de Argonia e comeu do seu conteúdo, sabe? É tipo você comer um bebê, entendeu? E um dos Aldmeri, ele foi e fez isso. E caralho, eu fiquei em choque quando eu vi. Eu falei, cara, o cara cozinhou porra do ovo de Argonia e comeu. Sabe? É bizarro. E assim, é uma forma dele mostrar um desprezo total pelo povo lagarto, sabe? É claro que você dá, assim, um funeral depois bacana pra esse ovo. Você consegue recuperar o ovo minêmico, né? O Minemic Egg. E você consegue restabelecer a conexão. Você entra dentro do ovo numa missão chamada The Dream of the Hist, né? O sonho da Hist. E lá dentro você conversa com entidades espirituais que estão dentro ali do ovo. Faz uns puzzles. Remove a corrupção do ovo. E aí ele meio que volta a funcionar, né? E aí você traz de volta ali tudo o que os Argonians perderam, né? Com exceção do seu vilarejo, que não mais existia, porque a semente foi levada para outro lugar. Beleza? Mas a missão mais bonita dos Argonians, meu caro, tá em Murkmire, na minha opinião. É assim, é uma missão, assim, um pouco, eu achei o final um pouco, assim, meio meh, sabe? Mais ou menos. Mas é uma missão muito bonita, sabe? Porque ela traz essa ideia dos Argonians viverem no presente sempre, sabe? Por que eu falo isso? Porque existem um grupo de historiadores aí conhecido como colecionadores cirodílicos, né? Que eles vêm para a província de Murkmire. Inclusive a missão, a introdução deles está totalmente traduzida aqui no ESO, é bem bacana. E eles vêm aí para o sul aqui do continente, região de Murkmire, tentar resgatar a história dos Argonianos, porque os Argonianos não se preocupam com sua história. Então eles perdem, eles perderam suas relíquias, perderam seus tesouros, perderam sua história ao longo dos anos, e ninguém parou para resgatar isso aí. Eles só se preocupam com o presente, né? Então esses colecionadores cirodílicos, um grupo composto por Damian, Imperiais e etc, eles se unem e vêm tentar reaver as relíquias Argonianas e montar um museu para eles. Inclusive eles têm uma sede, se eu não me engano, fica aqui, é uma dessas casinhas aqui, é uma das sedes desses colecionadores cirodílicos. Beleza? O que acontece? A benfeitora, conhecida como Cassandra, com suas motivações altruístas e sua fissura na cultura argônia, ela acreditava aí que uma das relíquias podia dar a ela a possibilidade de se conectar com a Hist. Ela era tão obcecada pelos argônias que ela queria, assim como os argonianos, ter essa conexão, né? Não, só que ela nasceu sob o domínio dos Dummers, então ela não tinha essa conexão. Só que após ela conseguir o cajado conhecido como Hutmander, isso levou ela diretamente a uma relíquia conhecida como Remnant of Aegon, né, que seria o remanescente de Aegon. O que seria esse remanescente de Aegon, né? A gente tem um vilarejo aqui conhecido aí como Hoot Whisper, né? A tribo dos Hoot Whisper. Fica bem aqui, ó. Hoot Whisper Reishari, tá vendo? Hoot Whisper Village. Você chega lá, basicamente o que tem aqui é uma Hist morta. Ela tá seca, entendeu? E se você for olhar na história, ela se matou de propósito. No passado, esse lugar foi invadido, né? Aqui, o Murkmire foi invadido aí pelos Aelides Barcênicos, como eu havia falado. E nas suas incursões, né, eles pilharam vários Argonianos, mataram vários Argonianos. E a Hist, para proteger o seu povo, ela sequestrou a alma de todos eles e guardou dentro de um receptáculo, sabe? Para preservar a alma deles enquanto a incursão estivesse passando e matando, e ela preservaria o seu povo. Só que quando ela fez isso, ela morreu. Basicamente, ela morreu e gerou essa semente, né? Numa tentativa de que, depois da incursão, ela traria eles de volta à vida. Só que os Aelid não simplesmente passaram, eles estabeleceram um lar por aqui. E eles ficaram muito, muito tempo nesse lugar. E o remanescente de Aegon se perdeu, né? E com eles, a Hist ficou morta também, né? Então, uma tribo era uma tribo a menos, sabe? Dos Argonians. E essa Cassandra acreditava que esse Remnant of Aegon poderia aí dar a ela essa conexão com as Hists, né, que ela não tinha. E o que ela fez? Ela traiu os outros colecionadores cirodílicos,
fugiu aí com esse Hutmander Staff, né? E com um outro artefato conhecido como Vaca Stone, a pedra de vaca. E aí ela conseguiu encontrar esse Remnant of Aegon, né? Que estava escondido, ela encontrou ele. E quando ela foi tomar posse dele, chegou ali um Mighty Gout gigantesco, um daqueles jacarezões que a gente vê por aí. E ele devora a Cassandra, come ela por inteiro. E aí acaba que a gente tem que lutar com o jacarezão, sabe? Poder reaver a relíquia, o próprio protagonista, Vestígio. E a gente consegue essa relíquia. E a gente traz ela de volta pro povo, pros Argonians que estavam nos ajudando até então. E aí a gente tem uma difícil escolha, né? Você tem que escolher entre o Naga que tava te ajudando ou um... caramba, esqueci o nome do outro povo. Lá os Argonians mais gente boa, né? O conhecido como Chucas. Você tem que escolher entre os dois. Um deles tem que ficar pra trás, tem que se oferecer em sacrifício. Literalmente tem que morrer pra que sua alma permaneça no remanescente, dentro da relíquia. E ele guia a alma dos outros Argonians pra que eles encontrem o seu caminho, sabe? E quando você faz isso, você toma a escolha. É bacana que esse vilarejo, a Rish, ela volta à vida, ela floresce, ela tava morta e de repente já começa a dar flores e as flores brilham, sabe, uma luz incandescente. E aí essa tribo, o restante dos Argonians que te ajudaram, eles começam a restabelecer a tribo dos Sussurradores da Raiz, né? Muito bacana, então você traz de volta à vida uma tribo perdida de Argoniano. É uma das histórias aí que eu acho muito bonitas, apesar de que no final ali foi meio meh, né? Tipo, mas é bonito, sabe? Essa lance do sacrifício, dessa nobreza dos Argonianos. O que mais tem pra gente comentar é sobre as ruínas de Mazatun. Todo mundo já ouviu falar dessa DLC, certo? Bom, ruínas de Mazatun tá presente aqui em Shadowfen, né? A DLC do Shadow of the Rift. Deixa eu botar um Eishire aqui, ó. Tá bem aqui, ó. Ruins of Mazatun. Ruins of Mazatun, meus caros, é uma antiga civilização que havia se perdido há muito tempo. Ninguém mais tinha notícia deles, ninguém mais... Tá, cadê o povo de Mazatun? Ninguém mais soube, né? Alguns acreditam que eles desapareceram, que eles simplesmente sumiram ou que eles foram habitar em outro lugar. Outros dizem que eles se fecharam em sua cidade, né? As cidades se fecharam lá e ninguém nunca mais teve sinal deles. Mas, enfim, em determinado momento eles voltaram e aí eles começaram a sequestrar argonianos de outras tribos. Sequestrar mesmo, e levar, e começaram a fazer experimentos bizarros nesses argonianos com umas substâncias que eles chamam de plasma âmbar. O 7, o famoso Emberplasm, né? E por que que o Emberplasm, ele é um 7 que te enche de status, te recupera muito vigor e te recupera muita mágica? Porque esse plasma âmbar é uma substância, como se fosse uma seiva, mas não é uma seiva. É uma substância que vem direto, dizem que ela vem direto do Oblivion. E ela sai de algumas das rifts como se fosse um rasgo, né? Tipo uma ferida que jorra sangue, né? Como se o interior do corpo fosse o Oblivion e jorra esse plasma âmbar pra fora do corpo, né? Que acontece? Eles estavam fazendo experimento dando esse plasma âmbar pros argonianos e vendo o que acontecia. E o fato é que muitos argonianos ficavam tipo em modo... Estavam no modo de loucura, ficavam extremamente fortes, os viravam brutos de combate extremamente poderosos, sabe? Uma coisa bizarra. Por isso eles estavam sequestrando outras vilas. E aí você tem que entrar na cidade de Mazatun, que é conhecido como a cidade quebra-cabeça, literalmente. Existe um livro que o estudioso ele conta que as ruínas de Mazatun, se você entra, é quase impossível você sair. Porque lá existem tipo portas do tamanho de um buraquinho, e buraquinhos do tamanho de janelas, e tipo, você não sabe diferenciar, você entra pra um lugar pequeno e de repente sabe um lugar grande, ou você entra num lugar que não tem saída, é tudo, tipo, tudo um labirinto lá dentro, sabe? É muito fácil você se perder e você encontra esqueletos, pessoas mortas por todos os cantos. Porque muitos entraram e nunca conseguiram sair, sabe? É uma coisa muito bacana. Inclusive, você tem puzzles pra resolver lá dentro, sabe? E ganham conquistas, né? Bacana. Bom, e aí você acaba tendo que derrotar, né? Como é que fala? O Hutmander, né? O cara que tava responsável ali pela Rish, né? Que cuidava da Rish. Porque eles estavam fazendo uma merda muito grande lá nas ruínas de Mazatun. Bom, meus queridos, essas são as histórias que nós temos no Elder Scrolls, né? E por último aí,
Eu vou deixar com vocês a história do The Lusty Argonian Maid, né? Que seria a empregada vigorosa argoniana, né? É um conto escrito por Crassius Curio, né? Seria uma figura aí do Elder Scrolls. E ele foi engraçado que eu li também, tipo, tem um livro que chama The Oral Tradition, né? Tradição oral do The Lusty Argonian Maid, sabe? Que o livro fala que a poesia foi adaptada por diversos bardos e poetas pelo continente, né? E, por exemplo, nós temos aí a versão A Vigorosa Bosmeri, nós temos Duas Luas por um Docinho, nós temos A Lança Escorregadia de Aliquir, ou O Aperto Firme da Donzela para os Imperiais. E a história é contada em várias tavernas de norte a nordeste, né, que fala no livro. É um conto, assim, sensual. Eu acho válido para quem não conhece tomar conhecimento. Eu vou contar a sua primeira parte, ele é dividido em três partes, e a quarta parte é dito que vai ter também, mas ainda não foi vista nos jogos da série. Eu acho que é a quarta parte mesmo, se eu não me engano. E aí eu vou deixar para vocês aí, novamente, o dublador que fez um trabalho maravilhoso pra gente, beleza? Então vamos lá, meus queridos. Certamente não, gentil senhor. Estou aqui para limpar seus aposentos. Só para isso que você veio aqui, pequena? Meus aposentos? Não faço ideia do que quer dizer, mestre. Eu sou apenas uma pobre empregada argoniana. É claro que você é, docinho. É muito boa nisso, com essas pernas fortes e essa cauda empinada. Está me deixando sem graça, senhor. Não temas. Você está segura aqui comigo. Devo terminar minha limpeza, senhor. A senhora vai arrancar a minha cabeça se eu não terminar. Limpeza, não é? Eu tenho algo para você. Pode polir a minha lança. Mas é enorme. Isso vai levar a noite toda. Tome o tempo que precisar, meu amor. O tempo que precisar. Ai, tá aí um dos contos eróticos da nossa saga do The Elder Scrolls Online, né? Nem só, né? De toda a saga do Elder Scrolls. Bom, meus caros, eu acabei esquecendo de anotar uma das falas finais que eu achei muito, muito bonito, né? Mas que bom que eu ainda tenho meus papéis aqui que eu estudei durante a semana pra trazer essa lore maravilhosa pra vocês. Eu vou estar falando pra gente encerrar com chave de ouro essa nossa lore dos Argonians, né? Tem um livro chamado Argonians Among Us, né? Os Argonians Entre Nós, escrito por Sil Rothrill. E ele fala no final do livro que hoje é claro que os Argonians permanecem lado a lado com nós no Pacto Ebonheart, né? Uma vez que eles, antigamente eles eram meros servos, mas agora eles são elevados, né? Conseguiram subir de posto na sociedade, estão vivendo de igual para igual conosco, né? Eles são fortes, são orgulhosos soldados que contribuem para a nossa aliança militar, que precisa de muitos membros, né? Aí ele fala no final: os Argonians entre nós enriquecem as nossas vidas. Eu achei lindo. Espero que vocês tenham curtido, meus queridos, essa lore. Tamo junto. Aquele abraço do Mestre Froak. E esse vídeo vai lá pro YouTube. Tamo junto.